No programa de hoje, a raposa é a nossa convidada para ilustrar o quadro Animalpédia. Veterinários falam sobre a importância e os riscos da anestesia em procedimentos cirúrgicos. Você conhece as plantas carnívoras? Já teve a oportunidade de ver bem de pertinho? Se não, hoje nós vamos mostrar os detalhes destas plantas para lá de exóticas. Vamos conhecer também as estrelas que enriquecem o trabalho de segurança pública realizado pela Cavalaria da Polícia Militar no Piauí. E ainda no programa de hoje, Amigo Bicho tira dúvidas, notícias do Informacão, tudo prontinho para você. No ar, Coisa de Bicho. Na Inglaterra, a caça desse animal era tradição, até que foi proibida em 2005 por violar o direito dos animais. Estamos falando da raposa e agora vamos conhecer algumas curiosidades no Animalpédia de hoje. A raposa é um mamífero que tem alimentação baseada em carne de outros animais, principalmente pequenos roedores, coelhos, peixes, ovos, frutos e insetos. Gostam de regiões de clima temperado, porém podem ser encontradas na América do Norte, Eurásia, Austrália, Norte da Europa e Norte da África. Escolhem locais para viver em que podem encontrar alimentação em grande quantidade. A maioria das espécies possui focinho fino, orelhas pontudas, cauda peluda, olhos pequenos e triangulares. Uma raposa saudável vive em média 10 anos de idade. Guardam os alimentos em diversos esconderijos. As principais espécies são raposas de estepe, vermelha, do Ártico, cinzenta, orelhuda, raposa do campo e das ilhas. Possuem pelos densos e macios que cobrem todo o corpo. Assim como os cães, desenvolvem um faro bastante apurado. Entre dezembro e março é o período de reprodução. A gestação dura entre 51 e 53 dias. Cada fêmea dá à luz de 2 a 5 filhotes por gestação. O macho e a fêmea cuidam dos filhotes. A anestesia é parte fundamental para o sucesso de um procedimento cirúrgico e essa regra também se aplica ao mundo animal. A partir de agora, nós vamos entender como se dá esse processo anestésico veterinário e quais os riscos oferecidos por ele. A anestesia, ela é primordial dentro da cirurgia. Então, hoje o animal ele não pode passar por uma cirurgia se ele não tiver na anestesia, né? A questão da dor, ela é até considerada como o quinto sinal vital, juntamente com a frequência cardíaca, a frequência respiratória, a pressão e também com essa questão da dor e a temperatura. Então, assim, é vital que o animal não sinta dor. E a anestesia está justamente para isso, para evitar a dor. Quais são os tipos de anestesia e o tempo variável para cada uma delas? Então, nós temos uma anestesia geral, que ela aplicada só, os fármacos são aplicados no músculo do animal e a gente espera que ela dure 30, 40 minutos. São utilizadas mais para procedimentos que são rápidos, né? Nós temos também a anestesia inalatória, que é aquela que eu já utilizo para cirurgias mais complexas, em que eu tenho um tempo maior de cirurgia. E aí outras modalidades também, como anestesia local, onde eu não preciso anestesiar totalmente o animal, somente aquela região onde eu quero trabalhar. Tá. Em relação aos riscos, doutor Vitor, como é que o senhor vê aí os fatores que podem agravar um procedimento cirúrgico por conta da anestesia? Toda anestesia tem o seu risco, né? Então toda cirurgia também tem o seu risco. Aí o que a gente faz é avaliar justamente a questão da saúde do animal, o estado físico, o tipo de cirurgia, que pode ser uma cirurgia tanto eletiva como uma cirurgia urgente ou emergente. A questão da idade do animal também, ela influencia muito na anestesia e também a questão do score corporal, se o animal ele está subnutrido, desnutrido ou se ele está obeso. Tudo isso vai influenciar e modifica o protocolo do anestesista em relação àquele animal, né?
Tá. Daí, como é que você orienta, assim? Há casos em que um animal acaba ficando, né? Ele acaba adquirindo uma paralisia, ele fica com algumas sequelas. Isso se atribui a quê? Seria considerado um erro médico quando fica dessa forma? Então, tudo é avaliado, né? Às vezes o animal ele já está com um problema que é crônico e vem se agravando com o decorrer do tempo. Com isso, coincidentemente, pode entrar numa cirurgia e aí o problema já está tão avançado que a cirurgia não resolva. E aí, após essa cirurgia, o animal pode entrar nesse estado mais agravante. Muito raro, uma porcentagem menor, pode ser um erro. Né? O médico ele também está sujeito a erros, mas isso é uma porcentagem muito pequena, isso é raro acontecer. Então, sempre é bom estar avaliando todo o quadro do animal, desde o seu histórico, a procedência daquela afecção, daquela doença, para saber realmente se aquela doença que ele está passando está agravando, se vai haver sequelas, e tudo isso tem que ser informado ao tutor do animal. Tá, e aí essa informação ela é feita de forma formalizada, existe um termo de compromisso, esses esclarecimentos, eles constam todos nessa documentação que o tutor recebe? Justo. Sempre tem que passar tudo pelo tutor. Todas as informações têm que ser bem esclarecidas, porque o animal dele vai estar passando por uma cirurgia, tem seus riscos, então tudo tem que ser bem conversado. Aqui a gente trabalha com termo de cirurgia, o termo de autorização de cirurgia, o termo de autorização de anestesia. O médico, que é o clínico que vai atender o animal, ele também explica tudo para o proprietário, para que ele possa estar por dentro do que pode acontecer, da segurança da cirurgia, dos riscos que o animal dele pode estar correndo. Então tudo é bem esclarecido. A gente pensa numa empresa diferente, você logo imagina um bom atendimento, bons produtos, serviços e pontualidade. Daí, se você atua no segmento veterinário, está precisando de rações, medicamentos, cosméticos, tudo das melhores marcas, você vai encontrar na Mundi Distribuidora. Essa empresa tem 14 anos no mercado piauiense e fica na Avenida Dom Severino 1310, no bairro de Fátima. Quer falar com essa equipe de profissionais diferenciados? Então liga. Tá aí o telefone no seu vídeo, 3233-1267. Não demora não, vai lá conhecer essa equipe que vai te mostrar o que é um bom atendimento. O lado exótico das plantas carnívoras desperta a curiosidade de muitos. Em Teresina, a ambientalista Jaqueline Lustosa é apaixonada por essas plantas carnívoras e faz questão de falar sobre o assunto pro Coisa de Bicho. Jaqueline, em relação às plantas carnívoras, nesse período em que há uma chuvinha ainda, os insetos, como é que funciona a parte da alimentação dessas plantas? Bem, primeiro, essas plantas, elas não podem estar o tempo todo molhadas, né? Que termina dando fungos na raiz dessas plantas. Na questão dos insetos, é ótimo para elas, porque ela atrai esses insetos. Elas se alimentam desses insetos, elas são chamadas de carnívoras, mas ela come insetos, certo? Mais tarde, sim, ela pode vir a comer um lagarto, alguma dessas coisas, certo? Mas agora, a esse tamanho, ela come insetos. E aí, como é que funciona o cuidado com essas plantas? Bem, o cuidado dessas plantas é muito simples. Você colocar num local onde ela receba o sol e sombra, certo? São plantas que também não tem problema de ficar no sol, certo? Mas também a gente tem que proteger para ela não pegar esse sol absurdo. Mas são plantas que dá para a gente ter em casa. Por exemplo, uma coisa que me deixou bastante curiosa é essa retenção de água que elas acabam mantendo dentro delas. E isso atrai o mosquito da dengue? Ela chega a matar o mosquito ou isso pode representar um perigo? Não, de maneira alguma. A função dela é justamente para elas comerem os insetos, certo? Esse líquido que ela tem é justamente uma arma para ela capturar esses insetos. O inseto entra, certo?
Quando ele chega numa determinada parte dessa planta, ela cai nesse líquido. E aí é que mora o perigo para esse inseto. Ele termina sendo devorado pela planta carnívora. Então pode ser uma ótima opção para combater o mosquito da dengue. É, com todos aqueles tratamentos de não acumular água em pneu e etc., ela é boa para eliminar alguns insetos. Agir com cães, doutor, que repentinamente passam a rosnar, inclusive para os donos. Responde essa, Júlio César. O ato de rosnar de um cão pode ser encarado em algumas situações como uma brincadeira, mas também pode ser encarado, pelo menos na visão do cão, numa condição de que ele está apenas querendo que a pessoa se afaste, ou que aquilo se afaste. Ele está comunicando que pode morder, digamos assim. Então, assim, a melhor condição para essa situação, para quem está passando no momento por essa situação, é se afastar. Então, você aumenta a distância e respeita aquela condição do cão. Se quer realmente interagir, chame o cão para si e não vá para cima dele de uma vez. Se ele tiver relaxado e realmente quiser ir para você, ele virá. Se não, ele preferirá ficar no local dele. Vamos ao intervalo comercial e voltamos trazendo muita informação bacana para você. Não saia daí!